Uma mulher morreu e outra ficou ferida durante uma perseguição da Polícia Rodoviária Federal na rodovia Washington Luiz, ali na altura de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. A Polícia Federal está investigando esse caso. Anne Caroline Nascimento Silva, de 23 anos, foi baleada na BR-040 durante uma perseguição da Polícia Rodoviária Federal. Ela chegou a ser socorrida, mas não resistiu aos ferimentos. Ela estava no melhor momento da vida dela, fazendo o curso de enfermagem, que era o sonho dela, de ajudar vidas, né, salvar, tá na área da saúde, né, e aconteceu essa fatalidade. A PRF disse que recebeu denúncias de motoristas de que um carro estava em alta velocidade e fazendo manobras bruscas na região. Os agentes então foram atrás do veículo. Durante a ação, os policiais deram ordem de parada, mas o carro onde Anne Caroline estava ainda andou por cerca de 4 quilômetros, até ser alvo de diversos disparos efetuados pelos agentes. Quando eu desci do carro, simplesmente eles chegaram e ficaram desesperados. Meu, tá no cupim. Mim, porque eu fugi, fugi da onde? Se o bisca-alerta estava ligado do carro. No meio dos disparos, outra mulher que não tinha relação com o caso também acabou sendo baleada. Cláudia Maria da Silva dos Santos, de 54 anos, foi atingida no tórax. Naquele momento, o que passou pela sua cabeça? Eu perdi minha mulher. O casal estava passando por ali de carro, voltando de um aniversário, quando Cláudia foi baleada. O disparo atingiu a parte traseira do veículo, atravessou o banco de trás e atingiu a mulher aqui no banco do passageiro. Cláudia segue internada. De acordo com o hospital, ela está lúcida e tem quadro de saúde estável, mas potencialmente grave. E o médico disse, depois que ela nasceu de novo, que foi um milagre não ter pego no coração dela, que passou muito pertinho do coração. O policial que efetuou os disparos chegou a ser preso em flagrante, mas foi liberado durante a audiência de custódia. A Polícia Federal instaurou um inquérito para apurar o caso. Já a PRF afirmou em nota que acionou a corregedoria do órgão e que está acompanhando as investigações. Disse ainda que o policial foi preventivamente afastado das atividades operacionais e que lamenta o desfecho trágico da ocorrência. Ele foi solto, não sei por quê, porque ele é policial. Então o policial pode matar, não sei, pode executar, entendeu? Um estudante de 23 anos, cortou o sonho dela no meio, entendeu? Que isso?